João e Tadeu encontraram o jumento. Vamos. Se conhecesse por você mesma, ainda hoje, o que a sua paz pertence. Mas isto agora está oculto aos seus olhos. Tá vendo? Porque dias virão sobre você em que seus inimigos te cercarão de trincheiras e te sitiarão. Estreitaram de todos os lados. E derrubarão você e seus filhos que aí dentro estiverem. E não deixaram pedra sobre pedra. Que não reconheceu o tempo da sua visitação.